história com o Gustavo. Gustavo, me fala uma coisa, você tá sempre todo estiloso, assim, como é que rola essa produção? É você mesmo quem faz? Como que rola a produção pra ir pro show, pra ir pra balada? Como você escolhe? Então, a Camila, né, a Camila que é minha personal style, que ela coloca essas roupas em mim. E acaba que eu gosto, sabe, eu gosto desse estilo assim mais largadão, sabe, assim, de coturno, com a calça dobradinha e tal, a tatu, sabe, com cabelo, com barba. E eu gosto muito desse estilo assim, sabe, assim, meio rock, meio rockzinho, misturado com o sertanejo, a gente fez uma mistura que bacana, né? Que nenhum sertanejo tinha feito ainda, com tatuagem, com cabelo arrepiado, com barba, com estilo mais punk, canta sertanejo. Eu sou apaixonado por sertanejo, mas eu acho que, independente da sua aparência, né? Você pode fazer qualquer coisa que for. As pessoas têm que te respeitar, as pessoas têm que te admirar pelas coisas que você faz, não pelo seu modo de vestir, não pelo seu jeito de ser. Certo. E quando o caso é da menina, como que a menina faz para chegar na balada e já te conquistar assim logo pelo visual? Acho que o olhar diz mais que mil palavras, né? O olhar, um gesto, sabe assim? Só de eu olhar no olho da menina, eu já sei o que ela quer. Então, acho que a maior prova disso é um olhar. Acho que você tem que rolar uma química com a menina ali. Você olhou pra você, segurou o olhar mais que 3 segundos? Pode ter certeza que ele tem. E aí, no caso, se for pra falar da roupa da menina, mesmo tem uma preferência? Você prefere uma menina de vestido, uma menina mais estilosa? Como que é? Eu gosto mais de menina, Eu gosto de menino do cabelo grande, acho que tem que estar com cabelo grande, grandão mesmo, sabe assim. Eu gosto de mulher de shortinho também, de vestidinho. Eu gosto. Sendo mulher, não tem essa questão de ter o estilo. Eu acho que sendo mulher, pode estar do jeito que for, sabe assim. Eu sou apaixonado nas mulheres brasileiras e tudo que elas colocam fica bonito. Certo, e a gente está sabendo de umas polêmicas de você, como as outras celebridades, e você terminou o seu namoro de novo. Como que tá o seu coração? Então, eu tô bem pra caramba. Estou muito focado no meu trabalho, tô muito focado nesse DVD, nesse trabalho, sabe assim? E minha vida é trabalhar, a gente faz 25 shows por mês, essa correria inteira, sabe assim, acaba que não tem tempo de você ficar com ninguém. Eu, por exemplo, a Ellen Gazzaroli é minha amiga, sabe assim, a gente saiu juntos de uma balada pra gente lanchar, depois não teve nada a ver, eu conheço a Ellen 5 anos, não teve nada a ver. A Rafinha também é uma grande amiga minha que eu gosto muito, que respeito muito, mas não tem nada a ver, sabe assim, são amigas de verdade mesmo assim, e sem intenção a gente se diverte sem ficar, a gente se diverte sem namorar. São pessoas que eu recebo na minha casa, vai na minha casa, eu vou na casa dela. E nós somos muito amigos, de verdade mesmo. Tô na pista para negócio. Então, só para terminar, eu queria pedir para você, claro, dar uma cantadinha para as meninas da Atrevida e mandar um beijo para elas que te amam tanto. Então, beleza. Então, mandar um grande beijo para as meninas da Atrevida, né? Obrigado a vocês pelo carinho. Vou cantar um pedacinho da música para as meninas aí, ó. Tchê, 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 é atrevida e você. Obrigada, Gustavo.